Good morning, good afternoon, good evening. I think we'll have people in all three times of the day watching. Hi, Meco. Katia, hello. Marta has joined. Marta's our special guest today, Marta Galdos. We'll just wait a few more minutes and let a few more people join, and then I'll let you know about today's show, which is a little different than I had planned. And then we will bring our guest on, Marta Galdos, who's a singer from Peru. Hello, Vinicius. How are you doing? Hello to everybody. Let me wave. Hey, Meco. Got Salvador and São Paulo in the house. We've got LA in the house. Thanks for the love. Yes, I'm gonna sing. Eu vou cantar um pouquinho hoje. E minha convidada também vai cantar. E a gente vai mostrar várias músicas da tradição dela, afro-peruviana, e também da minha tradição negra-americana. Então, mais um minutinho e a gente começa. Bem-vindo a todos. Avi David. Hi, Avi. Avi, where are you? Watching from? Vini disse, já não posso te dar aula de yoga, te ouço cantar. Pô, sinto falta de suas aulas de yoga, viu, Vini? Gostei muito. Cileide, bem-vinda, Cileide. Temos Galdo Sirvas, bem-vindo. Você está assistindo do Peru? And Ruth Ng. Hi, Ruth. Iris de Oliveira, bem-vinda. A gente vai tentar fazer tudo bilíngue. A Marta é trilingue, na verdade. Ela fala inglês, espanhol e inglês. Desculpa, inglês, espanhol e português. Eu falo espanhol e inglês. Então, a gente vai trocando de línguas, né? Ainda bem que música é universal, mas a gente vai tentar falar nas duas ou três línguas e o que não entende, não sei, tente entender pelo sentido, a gente vai ter bastante música. Música tem uma língua universal. Oi, Joatan, um grande trompetista aqui de Salvador, bem-vindo. Então, gente, vamos começar e as pessoas vão unindo com a gente. So I'm going to go ahead and start. I had invited Marta, who is a singer from Peru, who lives here in Brazil, in São Paulo. And we had planned to do a show where we were going to do jazz and Brazilian music and Peruvian music. And then we had the murder of George Flynn. And all the violence and the protest and the grief and the sadness that has erupted as a result. And we felt like today we needed to do something to recognize this moment of grief, this moment of pain, this moment of anger that our communities are feeling. And it feels like as artists we have an important role in offering ways that we can heal and ways that we can transform those energies into something that can make our society better. Então, em português eu estou falando que a ideia original foi de convidar a Marta para cantar jazz e músicas afro peruviano. Depois a gente teve o assassinato nos Estados Unidos de um homem negro, George Floyd, que acho que eu falei, desculpa se falei o nome dele errado. E eu senti que hoje a gente precisava fazer alguma homenagem, usar a música para reconhecer o que aconteceu com ele
e reconhecer esse momento de dor, de luto que o mundo está passando, reconhecer as pessoas que estão fazendo protesto e, como artistas, oferecer uma energia de cura, uma energia de alívio, uma energia de força, de esperança, eu não sei, para transformar essa energia de alguma forma. Então, eu vou convidar a Marta já. A gente vai fazer uma troca, né? Eu vou apresentar uma música, ela vai apresentar uma música e a gente vai ver como que vai. E também convido a todos vocês a cantar. Eu vou colocar a Thalita, que está ajudando a gente, vai colocar as letras das músicas para você cantar junto, porque as músicas de resistência são músicas para a gente unir nossas vozes e cantar junto para dar força. Então, lá em casa, cante junto conosco. And for you in English, please feel free to sing along with us. These are songs of resistance, songs of healing, songs of movements that are meant to bring together our voices. So, Talita, who's helping us today, she will be posting the lyrics to the song. We're going to go back and forth. I'll present a song. Martha will present a song. Please sing with us at home. Please unite. Let's unite our voices for change. Okay, so Martha. Okay, let me see if I can figure out how to bring Martha on. Yes! Welcome. Did that work? Oi, Lorival! Pois Hola, oi, bem, Marta! hi. Que bom! Bem-vinda, bem-vinda! Oh, obrigada, thank you so much. So finally, I'm gonna have a bilingual. Maybe we can bring Spanish sometimes, if Absolutely. necessary. If we have people that speak Spanish here, I've made a trilingual invitation for Awesome. Let's do it. Let's do it. That's what globalism everyone. is about, right? Yes. I'm totally grateful, inspired with this encounter we had. It's growing and growing. I don't know where it's gonna take us. Yeah. It's gonna be great to discover that. Well, tell us a Yeah. little bit about your work. You got to Brazil, and maybe I'll translate into Portuguese as you're speaking, so you don't have to say everything twice. And tell us about, it's Afro-Peruvian Day. Can you speak a little? Yeah, can you imagine this? We haven't really, like, we've been talking, let's have our life one of these days, and going from one week to the other, and then it was just right at, it couldn't be right before or after, it had to be today, right? And actually, we're so lost sometimes with this kind of, we're not aware anymore of when is the weekend, when is Sunday, when is Saturday. So I knew that we were in the month of the Afro-Peruvian culture, but actually I was not aware that it was today, because I knew that we had to talk about that eventually. Right. But what a coincidence. Pois é. Hoje é o mês de cultura negra no Peru, né? Que Peru teve uma população de africanos escravizados que foram para lá e tem sua própria cultura, que ela vai falar mais, e ela está dizendo que aconteceu que hoje, o dia que a gente planejou para esse live, é o dia de consciência da cultura afro-peruviana. A gente não planejou, mas forças além da gente planejou. É, foi assim mesmo. Então, continuando aí, eu passo em inglês. Nós temos no Peru mais de 1 milhão de pessoas afrodescendentes. Estão a maioria localizadas na região da costeira. Mas, na verdade, se a gente tivesse uma real noção do que é a nossa miscigenação, temos uma frase que diz. We have like expression because we have 1 million Afro-Peruvian descendants. We are not aware really because who knows? We are also mixed up like Brazil. So we have expression say, quem não tiene de inga, tiene de mandinga. Quer dizer, se você não tem de inga, não tem de mandinga. Você tem de mandinga. E mandinga é uma bruxaria. It's like a feitiço. Like something that expresses that we all have. We are all part of that, because we're dealing with this moment where we have to go through this separation. It's not possible anymore. Everything is like falling down.
So when we are speaking about the questão, sabe, I feel like this is a very far way of saying the thing, like the black problem or the indigenous, you know what I mean? It's like something that we're like external, and we are all part of that. Yeah. It's not being outside of ourselves. Absolutely. Yeah, and that's why I was also in this public post I've made. I was sharing that we all have this racism or some kind of leftovers of this that is still creating in reality to this wound. So we need to be aware of this, what we are saying, the way we are expressing our misconceptions of life, you know? Então é isso, não? Acho que vai para o português aí. Mas a gente tem que tomar conta, a gente tomar responsabilidade via carnaval, não? Sim, como absolutely. Em inglês. Absolutamente. So, não é só problema de um grupo ou outro, né? Hoje em dia não tem mais essas fronteiras são falsas, né? O que acontece, se um grupo pede liberdade, daqui um pouco todos pedem. Então, sim. É difícil parar de falar de minoria, né? Mas é mesmo, porque há muito pouco tempo a gente teve na história do povo negro, é pouco tempo relativamente que foi a libertação da escravidão. Muito pouco. Então, é muito pouco. 1888 was the end of slavery. 1865, so it hasn't been that long, not even 200 years. No, not even 200 years. And in Peru, it's been, I think, slightly before Brazil, but there's not such a big difference. And the thing is that it's in our culture, we were born in the coast, we're more exposed to the music that had this influence. Because the influence They brought all this culture all mixed up with the classical music from Europe, no? And it evolved like, for instance, waltz. You know waltz? That's the rhythm. A valsa. Ela virou. It turned into Afro-Peruvian waltz. Why? Because it has another beat. Right. No? And what we call the diaspora, no? It evolved into some other rhythms that are very particular in Peru. They can have some similarity, but not exactly. It's the same way it was in Brazil. And the thing is that this has been invisible for us, for our identity, because the global way people think of Peru, they always see our country, which is actually true, the Andean tradition, the Andean rhythms. No, and this is true, but we're all mixed. Indigenous, like there's this beautiful documentary of Javier Corcuera, which is called Sigo Siendo, Eu Ainda Sou, esse documentário, e você vê lá as pessoas que tocam violino, uma pessoa da Andina, sim, que ela vai para a região onde tem pessoal negro, que tem famílias, que elas cultivam a nossa cultura musical afro-peruana. Sim. E eles fazem tap, like tap, like this sapateado, with the type of the way he plays violino from Andes, you know. Right. Wow, so tap dancing to the indigenous rhythms. Yes. Maravilha. Bom, Marta, eu quero ouvir você cantar ou quero ouvir essas músicas de que você está falando. Você já tem uma coisa selecionada que você quer tocar, compartilhar, ou você vai cantar, você já decidiu? I'm inviting her to sing or to show us some of these songs from this tradition that she's speaking about. So. Yes, well, I have a lot of songs. It was hard to select one. I think I separated a lullaby that will be for later on. Okay. But now I was thinking of this song, which is called Maria Landau. Ah, okay.
And it was very famous worldwide to people that listen to world music, what they call world music, where they fix, put everything and they don't know where the rhythm is come from. A toda música que é música que a gente não, tipo, não pode classificar na, na maneira western, ocidental. Eles põem no world music, né? Então, uma das divas da world music é, no mundo do, do representante do Peru é Susana Baca. Ah, yes. Mulher ativista, linda, doce. É, e ela, ela tem, tem até um museu da música, da, da cultura afro-peruana. Uhum. É uma pessoa muito, muito linda, eu conheço ela pessoalmente. Então, ela fez essa música famosa. É, e é uma música que fala de uma Maria, não? Fala da Maria, é, é feita pela Chabuca Granda. Chabuca Granda é uma das nossas grandes compositoras que faz 100 anos esse ano. So I'm going to sing the song that is Alando, composed by Chabuca Granda. Chabuca Granda is known here in Brazil for Fina Estampa. It's a song that Caetano Veloso sings. Essa música que Caetano Veloso fez de álbum Fina Estampa. So people know, pessoas conhecem mais a Chabuca pela Fina, mais dizer, Fina Estampa do que a Chabuca que é. Então ela fez essa música e vai para vocês. Eu falo de uma Maria. Aliás, eu posso mandar até a letra para vocês. Você falou, né? De mandar a letra para as pessoal, pessoas ouvirem, poderem cantar junto. That is, então, yeah, we will sing together. So if you know the song, please sing. So, okay. Diz assim. I'm going to close the windows because it started raining here and it's getting loud. But... Oh, I'm listening to the rain. Chuva, chove, chuva. É, mas aqui, desculpa que eu estou vendo aqui a Lisa, sim, as pessoas que estão comentando, dando oi aqui. Oi para todo mundo, galera. Estou vendo a Greta, a Fernanda, todo o povo entrando. Então, eu disse assim. Ela madrugada está como uma estátua, como estátua de alas que se dispersam por la ciudad. Y al mediodía canta campana de agua, campana de agua de oro que nos prohíbe la soledad. Y la noche levanta su copa larga, su larga copa larga, luna temprana por sobre el mar. Pero para María no hay madrugada, pero para María no hay mediodía, pero para María ninguna luna alza su copa roja sobre las aguas. María no tiene tiempo, María Lando, de alzar los ojos. María de alzar los ojos, María Lando, rotos de sueño. María rotos de sueño, María Lando, de andar sufriendo. María de andar sufriendo, María Lando, solo trabaja. María solo trabaja, solo trabaja, solo trabaja. María solo trabaja y su trabajo es ajeno. Eu amo essa música. Maria Landô is the name of the song. Yes, it's Maria Landô, and it tells, no? It's a canção de trabalho, né? Maria doesn't have time to turn up her, like, to open up her eyes to her broken dreams. She keeps suffering because she's just working, and everything she does is work. Yeah. So she has to come and get very early. She wakes up early because for her there is no noon. Huh? For her there is no moon. So yeah. She brings up her red cup to the water, something like this. Wow, that's beautiful. That's a perfect transition too, because I was putting together a playlist. Both Martha and I have playlists we'll share after this, looking at the tradition of Negro spirituals in the United States,
And they come from work songs. Many come from work songs or from songs that people sang in spiritual religious ceremony that then became gospel and became blues, jazz, R&B, pop, hip hop, like everything comes out of that tradition of the songs from the slaves, which are songs about working, songs about suffering, songs about their conditions that, you know, as I started listening to these songs, it's like, you know, things haven't changed that much. It was really sad to reflect on how the songs that we sing about Maria Landu or the Negro spirituals are very relevant to this moment. So I wanted to share from my end. I'm not going to sing yet because I wanted to share a few things from the tradition of spirituals, which actually I'm not a part of my repertoire. Estou falando da tradição de espíritos, Negro spirituals, que é uma tradição do negro americano que vem de escravidão. São as músicas de trabalho e as músicas de louvação. Acho que seria a palavra louvação, dos escravos, que essas tradições viraram blues, viraram jazz, viraram pop, hip hop, soul, tudo que é da música americana hoje em dia vem dessa tradição dos escravos. E tem muito a ver com a música que a Marta cantou, porque fala das condições dos escravos, de trabalho, de luta, de sofrimento, e se a gente olha para o mundo hoje em dia, eu acho que reflete o que a gente está ainda passando, que é triste. Mas eu acho que a gente pode buscar força nessas músicas, porque a gente está vivendo por momentos parecidos. Então, estou com uma música que talvez é conhecida, eu vou pedir para Thalita colocar no chat. This one, this is for our sing-along. This song is called Woke Up This Morning With My Mind, Stayed on Freedom. And this was a song that it was a spiritual, and then it was used during the Civil Rights Movement, which a lot of the songs used during the African American Civil Rights Movement came from spirituals. So I'm going to put it on. I don't remember who this is. This version is by, but it'll be in the playlist. So please sing, Martha, cante. Eu só vou tocar um trecho. Uau! Acordei hoje de manhã com minha mente fixada na liberdade. E o que eu acho que é poderoso das tradições afros, que pelo menos os sacerdotes do Brasil, você pode falar do Peru, e que esse poder transformadora
de pegar uma situação de uma pessoa que não tem liberdade e vira uma música alegre, falando desse sonho de conquistar sua liberdade. Eu acho que isso é muito profundo, muito lindo. I'm talking about this power of these songs to take something that's talking about someone not having freedom and transforming that to a song of joy, talking about the dream of acquiring that freedom one day. And I was hoping Martha could speak to whether that is also in the Afro-Peruvian tradition. I think that's what reflects in terms of speaking about liberty, freedom beyond this physical freedom that we're sometimes having problems to experience with. All this oppressed people, but there's something they cannot take away from us, yeah, within our heart, yeah. And that's why the name of this rhythm for you, most of the rhythms in Afro-American tradition, soul, so they can take away our soul. Mm-hmm. So, então, eu tô falando que essa liberdade, sim, a liberdade, uma outra liberdade física não é uma coisa legal, é uma coisa que os povos oprimidos em geral reclamam com justiça, porque é um direito natural de todos nós. É, mas tem uma coisa dentro do coração dessas pessoas que é que eles não podem tirar jamais. A gente tem uma liberdade aqui dentro, então a gente ainda nesses momentos acha um caminho de luz, de iluminação para entrar na alma, e a alma é livre. Então, por isso que os ritmos, o nome dos ritmos afro-americanos, a tradição deles, tem esse ritmo que se chama soul, né? Uhum. Então, é isso, é alma. Alma, é. Então, eu acho que é o espírito, spirit, está em todas as tradições. Sim. Por igual. Sim. So, we're talking about the same thing in different languages. Mm-hmm. That's why we're talking about going beyond borders and cultures, we're talking about the Afro tradition. Mm-hmm. So this has a brief history all over the planet. Yeah. Yeah. And the thing is that this colonized, there are a lot of things that happened in the history that from all the sides were hard to digest. And like, I think according to the history in Peru, they brought Spanish conquerors, brought people from Africa, slaves, and they made them participate in the conquer of the Inca Empire, of the Peru. So they try to develop this kind of problem between indigenous people and black people. So for them it was convenient. Yeah, yeah. So maybe some people, they fell into this bullshit. I'm sorry for the word, but this stupid things about, you know, they were both were oppressed. Right, exactly. So, and that's what's going on now. Essa ideia de que os conquistadores, que no caso de Peru foram espanhol, aqui os portugueses no Brasil e Estados Unidos, os ingleses, usaram essa coisa de querer dividir pessoas, né? E os índios contra os negros. E a gente vê isso hoje em dia nos Estados Unidos, são os brancos contra os negros, os republicanos contra os democratas, os gays contra os straights, sabe? Sempre essa coisa de que dividir, mas a coisa que tem em comum é sempre opressor, e está usando isso para para que os oprimidos não se reunir e ver que eles têm muito mais em comum do que diferente, né? Total, total, é isso, né? Então a gente cai nessa armadilha de separação. E por isso que eu trago essa estou explorando há muitos anos, exploro o Encontro Peru-Brasil, né? Só que o Peru-Brasil é uma maneira de falar, vamos unir os nossos países, que eles tentam... Aí parece uma coisa meio até, posso levá-lo até para o superficial. Mas se eu vou entrar mais profundo, não tinha países há cinco séculos. A gente tinha povos, né, que ainda existe.
resistência, right. né? E right. o povo Inca, yeah, we didn't have this que com pré-Inca, 500 years ago. E as culturas antes dos Incas, que foram conquistadas também, tipo Roma, pelos Incas. Os Incas também não eram tão legais, assim, digamos. Eles também tinham essa coisa humana de, entendeu? De conquista, de coisa meio, né? De briga, de conquista. De... Mas eles, no final, eles negociavam, eles lidavam e chegava uma hora, tipo, se a pessoa não se submetia para eles, eles já iam com tudo, né? Right. Aí eles cresceram muito. And so, I'm talking about that we have all this, we had no countries before, mm-hmm. the way we know, because I'm exploring this Peru-Brazil, but Peru-Brazil is an excuse, actually, to really unveil what's underneath, which is mm-hmm. that's a culture, the original, right. originary cultures, no? Right. Culturas originarias. And right. and I don't mean to get away from Spain and get away from Portugal, no, because that's part of the history now. Mm. But we have to reconcile and recognize and make visible and let people, okay, let's do not cover what happened and let's move forward and how we can move forward within everything. Yeah. That's the moment we are now. Yeah. And I think also moving forward and healing of the divisions, I think it's important that we recognize the injustices and recognize the oppression, because that's what is tearing the United States apart right now. Is, well, I don't know if everyone has the desire to move forward, but there are sectors of the population who don't want to hear about the injustices and the oppression and the privilege that they received because of that. And the people who do not have those same privileges. And so I think to move forward in the United States and also in Brazil, there has to be a recognition. It's kind of like covering over a gaping wound and just saying, okay, I can't see it anymore. Just put a Band-Aid on it. It's still there. If you don't clean out the poison and the rotten flesh and the pus inside, it's just going to keep growing bigger. It doesn't matter how many Band-Aids you put on top of it. So, and that's something that I think music and art has a key role in, because we can come together as two artists, a gente está aqui juntos, duas artistas, cores diferentes, línguas diferentes, culturas diferentes, países diferentes, mas a gente tem como encontrar um ponto de contato através da música. E eu vou pedir para você apresentar outra música, Marta. Outra música. Bom, eu estava pensando numa... estava um pouco dividida, né? Porque eu estava pensando mais em músicas de protesto e na América Latina, por exemplo, tem várias. Pode. Né? Aí entrou também a questão do Peru, enfim. Eu acho que a gente podia dividir uma da América Latina. Ok. Você conhece a Violeta? E eu acho que porque, como a gente falou do problema grande, né? Indo um pouco mais com o olhar de águia, que é a opressão, o problema das canções de resistência. Uhum. Aí eu pensei numa uma compositora muito importante para a região, para o mundo, que é a Violeta Parra, né? Yes, oh, I love her. Can you speak a little bit in English about that? Because I don't sure. think she's very well known outside of South America. Sure, sure. What I was going to, because I was quite divided, I didn't know whether we were going to go through protest songs and then we went into the Afro-Peruvian Culture Day as well. Uh-huh. So I was selecting some music, some songs that were sung maybe by Mercedes Sosa or some composer from the region. And there's one that's very important. She's a woman who she represents a lot for us, Violeta Parra. No, she's from Chile. She was very, she had a fruitful career full of compositions, and they were all speaking about this oppression. But again, this is like the way you mentioned about people that are from American culture, they put, how they could put joy or can put something that doesn't sound that sad, however the lyrics are. Mm-hmm. So this song is called La Carta. It says something like it was in
a letter to me by the mail early this morning that my brother, he's in the jail. He's oprimido, no? Like with this, and he's been pulled in the on the street. And this is about, so she's talking about Robert, and then she mentions this is a letter that about the crime that he's mm-hmm. been supporting the paro, like the something like that. So resistance. And then she starts speaking about these people that do not want things to change. Wow. Okay, that's a good one. That's this moment, yeah. So, okay. So it's a thing like this. Me mandaron una carta por el correo temprano y en esa carta me dicen que cayó preso mi hermano y sin lástima con grillos por la calle lo arrastraron. Sí. La carta dice el motivo que ha cometido Roberto, haber apoyado el paro que ya se había resuelto. Si acaso esto es un motivo, reza también voy, sargento, sí. Yo que me encuentro tan lejos, esperando una noticia, me viene a decir la carta que en mi patria no hay justicia. Los hambrientos piden pan, lo molesta la milicia así. De esta manera pomposa, quieren conservar su asiento. Los de abanico y del frac sin tener merecimiento. Van y vienen de la iglesia y olvidan los mandamientos, sí. Habrás visto insolencia, barbarie y alevosía de presentar el trabuco y matar a sangre fría a quien defensa no tiene con las dos manos vacías. Y la carta que he recibido me pide contestación. Yo pido que se propague por toda la población que León es un sanguinario en toda generación, sí. Por suerte tengo guitarra para llorar mi dolor. También tengo 9 hermanos fuera del que se engrilló. Los 9 son comunistas con el favor de mi Dios, sí. Beautiful. I haven't heard the original, but it is so gorgeous in your voice. There's so much emotion. I couldn't understand all of the words, but I could feel it. I could feel the song in your voice. That's beautiful. Thank you so much. Well, I just to need to correct myself. It looks like the composer is Luis Carlos Esteban, but it was Violeta Parra who sung it. And actually, I have to admit that I listened to this song more because of this Sexteto Mundano Refugi, which actually I recommend to listen to. Orchestra Mundano Refugi and Sexteto Mundano Refugi is an orchestra that stays in is in São Paulo by refugees. Mm. So, temos a Orchestra Mundana Refugi e Sexteto Mundano, que são formados por imigrantes e por refugiados, Luciano, na casa da orquestra. And Carlinhos Antunes, who is the director, o diretor da orquestra, ele fez um arranjo porque ele gravou um disco dedicado a Violeta Parra com o sexteto dele. So this album is by this conductor from the orchestra. He made a tribute to Violeta Parra, which I recommend to listen to. Wow, so I can put that also in the comments. But I always like to recall. Yes, yes, true. Yeah. Wow, that was gorgeous. I just kind of want to listen to Martha the whole time. No, come on. We need to speak. We need to listen to you. So I'm going to sing one. I wanted to play things for you guys from my playlist, but now I want to sing. Go ahead.
This one, let's see. This is, this was also spiritual, but this was a song that became really famous during the civil rights movement. I always think of Dr. Martin Luther King when I hear this song, because it just is a song that, to me, it's just about like, that this, there's something in you that can overcome any obstacle. Like, I don't know, there's just so much power in this song, so I'll sing it. I've never sung this alone. These are usually songs you sing together, so maybe Talita can put this up on the screen. This is We Shall Overcome. So here we go. Never done a solo on this. Go ahead. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. So hello, are we back? Okay. Oh, we lost for a moment. Yeah, I discovered if I don't keep touching the screen, it goes to sleep and then it cuts it off. I don't know how much of that you heard. It was so beautiful. Thank you. Thank you. That's called We Shall Overcome. We shall overcome. We will. Impressive thing. I think you should sing more of those songs. Well, fifth time it heals. It feels good. Actually, I've been sad. Fiquei triste esses dias. E hoje eu comecei a escutar. Ontem eu comecei a escutar essas músicas. E comecei a cantar e me senti melhor. Realmente. É uma coisa que você Sim. falou. É, que ela é um bálsamo. Para nossas almas, né? Um bálsamo mesmo. These songs are a balm for our souls. They really, Tem uma música que eu gosto da Ella Fitzgerald. Desculpa, aqui tá também cobate.
Voltei, não? Voltei. Sim, né? Voltou, voltou. Okay. Uma música que se chama Holy Holy. Have you heard of that one? It's Aretha Franklin, I think. I'm not sure. Oh, but What she is sings in a, it? she's playing the piano and she sings. Wow, this is so beautiful. So, Playlist so we can hear it. yeah, I can put it in my playlist later on. Tanto eu quanto o And Marco vai disponibilizar playlists no Spotify para você poder ouvir essas músicas, que hoje não dá para cantar tudo, mas você vai poder escutar depois. We're going to put playlist up with the recording of this live so that you can listen to these songs. Not us singing, but yes. singing. Você pode cantar. Eu acho que chegou uma hora que talvez eu possa cantar essa que eu te falei, né? Ah, ótimo. Então fala um pouco para a gente dessa música. Mark is gonna sing a special music song for us for Afro-Peruvian Day. Yeah, well, actually, I think I'm gonna choose this time this regional because we already mentioned performing at the very beginning, but there was this song that I think it goes beyond everything. It's a song that everyone knows for Mercedes Sosa to sing. You know Mercedes Sosa? Mercedes Sosa is No. the Mother Earth, the Pachamama from Latin America. A Mercedes Sosa é uma figura muito importante. Ela é nossa mamãe. Ela é a Pachamama. A gente ela tinha uma coisa de uma maneira de comunicar com a voz dela que era uma coisa que atravessa. Era uma montanha. E é uma coisa telúrica, assim. Telúrica? Como se fala telúrica? Oi, Alissa. Eu tô aqui, eu não sei por que Fui. ele pausou. Voltou. Ah, tá. Tá, Desculpa. voltamos. Então, essa música é Atahualpa Yupanqui. Acho que ele recolheu essa música. Então, a música se chama Sleep, Little Black Baby. Dorme, neguinho. Ah, because it's a lullaby and I think it goes along with all these beautiful songs you've been singing, like prayers. So, this is Duerme Negrito, Dormi Neguinho. Que tu mamá está en el campo, negrito. Duerme, movila, que tu mamá está en el campo, movila, te va a traer codornices para ti, te va a traer rica fruta para ti, te va a traer carne de cerdo para ti, te va a traer muchas cosas para ti, y si el negro no se duerme, viene el diablo blanco y ¡zas! Le come la patita, chica puma, a puma, chica puma. Duerme, negrito, que tu mamá está en el campo, negrito, trabajando, trabajando duramente, trabajando, sí. Trabajando y va de luto, trabajando, sí. Trabajando y no le pagan, trabajando, sí. Trabajando y va tosiendo, trabajando, sí. Pa'l negrito chiquitito, pa'l negrito, sí. Trabajando, sí. Trabajando, sí. Duérmeme, negrito. Que tu mamá está en el campo, negrito, negrito, negrito. Beautiful. That's beautiful. That Yes. reminds me of a song I was listening to called All the Pretty Little Horses. I think I spoke to you about this. It's a Negro traditional, a Negro spiritual.
also that it's a mother singing to her baby, and she's saying that the mother is working, father's working, the mother's in the fields, the baby's all alone. This condition of slavery, that where parents could not raise their children. It's very hard, difficult times until now, but yeah, we have this in Peru. Well, that the slaves, they were sent to the mining, for mining. Okay. And for the engenhos de açúcar. The sugar mills, sugar plantations. The sugar plantations. Uh-huh. And what happened is that it looks like they didn't resist because the highlands we had, it was very difficult for them to get those climates. But the having a phenomenal music phenomena in this area of highlands, like Titicaca Lake. Mm-hmm. There are other rhythms that have Afro and Andean influence. Oh, wow. And they are the rhythms that are danced in the carnivals now, Virgem da Candelaria. Okay. Nós temos uma tradição, né? Estava falando que os escravos negros, eles serão mandados para a mineração. E também na fazenda de cana-de-açúcar, na roça, né? E aí, nas montanhas altas, eles sofriam muito. E nessa fronteira com Bolívia, por Lago Titicaca, surgiu um movimento musical que tem a ver com as danças de lá, que se dançam no carnaval, que é 2 de fevereiro, da Virgem da Candelária. Oh, wow. E aqui, 2 de fevereiro, é o dia de São João. Que é o dia que eu nasci. Oh. Então, bom. Maravilha. É, parte da história. Tem que colocar... E você? Que tem essa mistura de ritmos indígenas e afros no seu playlist, por favor. Eu quero escutar todas as músicas. Estou super curiosa. Eu tenho 2 playlists que estão no Spotify, uma que se chama Carnaval do Mundo. Eu incorporei todas as músicas de carnaval que eu achei que eu podia pesquisar do mundo. Do Brasil, da região da América Latina, da Europa, do Peru. E também tem outra que se chama Primitiva, onde eu ponho toda a música e cantos ancestrais, principalmente de mulheres. Nossa! Também do mundo. Então tem essas duas que já estão prontas e eu estou alimentando essa outra da nossa live. E eu vou pedir para você também colocar aqui no chat, para quem quiser escutar, junto com... Ou, na verdade, talvez a Thalita pode colocar depois, ou você coloca aqui. Seu Spotify, você pode escutar a Marta no Spotify. Se você tiver a sorte de ver o show dela em São Paulo, quando a gente voltar a ter shows, vai ter show dela em São Paulo. Você está no Spotify, tem sua página, seu webpage também. I'm just asking to Marta, for Marta to please put her information. You can hear her on Spotify. Also, she has 2 playlists that have some of the songs that she's been sharing with us here, and also a playlist that's all about carnival from all over the world, all the different manifestations of carnival songs, and another one that is women. Primitiva, que é some traditional or songs or chants that are inspired in the ancestry. Okay. So I picked from different traditions, indigenous from Brazil, indigenous from Peru, awesome. Black also, I mean, Middle Eastern, different. I definitely want to hear that one. And it's good that we're having all these new people coming in, yeah. And we're finishing soon. Oh my God. Oh, we have to we do had part some... 2. Oh, you guys like it? I was actually, we're having now a live. I've seen talking about Brazilian etnias. There's one girl that is inside now in the live. It's the Juena. She's Ticuna. I'm following your work, Juena. She's just now there because Ticuna is a ethnia, ethnicity that is in the both sides of the frontier between Peru and Brazil. Oh wow! Okay. So Peru and Brazil dividing 8 etnias.
Ticuna, Kashinawa, enfim, tem várias. E a Xanica. Então, por isso que a gente fala que não eram países, eram regiões, povos. She's saying that Brazil and Peru share 8 borders and that there are indigenous people that they were never, like, they're not really Peruvian and Brazilian, they're the same group. They were just divided by a border, but they're the same groups. So, yes. At the end, I wonder if we have time for 2 more, because I would love you to sing another one. I think it would be nice for you to sing now, but how are we dealing with our Instagram? You want to do this one together? This is super easy, and I think you might know this one. This Little Light of Mine. Okay. Do you know that? This little light which of mine, I'm gonna let it shine. You know that one? I heard that one. What's the name? This Little Light of Mine. Oh. Talitha, can you put it in the chat? Because this is something everyone can sing. It's really easy. It's this little light of mine, I'm going to let it shine. And you repeat that 3 times. And then let it shine, let it shine, let it shine. And these songs, like from the Negro spiritual traditions, they're kind of like samba jihada. It's repetition. And you might just change one word. So it's this little light of mine, I'm going to let it shine. You want to try it? Okay. And you can do a harmony. I will try. Okay. Okay. Listening out there, watching, vocês podem fazer com a gente, que é fácil. Vou repetir. De novo, só vou trocar uma palavra. Are you ready? This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine. This little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light, this little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Everywhere I go, everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Let it shine. Oops, I think we're out of time. This is so beautiful! Muito lindo! Deixa sua, sua pequena luz. Vocês vão cantar também! Marta, super gratidão. Vou ter que parar aqui, senão não vai dar para gravar e guardar e postar no IGTV e YouTube. Mas quero lhe agradecer muito, adorei. Vamos fazer de novo. Se vocês gostaram e quer ver de novo, escreve aí, a gente quer a Marta de volta. A gente faz de novo. Para ser o programa semanal. Pois é, vou fazer, vou fazer. Eu me sinto, meu astral levantou todinho. Muito obrigada e aprendi muito. A gente precisa, a gente precisa. Por favor, coloque seus dados para quem quiser saber mais de você, seu Facebook, seu Instagram, seu tudo, para a galera poder te seguir. Também a gente vai baixar isso e colocar no YouTube e outra plataforma com os playlists. Gratidão a todos por compartilhar. Gratidão a todos, a Greta, a Néstor, todo mundo que eu estou vendo aí que entrou. Aqui. Beijo. Beijo. Daqui a 2 semanas a gente se vê de novo. Obrigada.